falando muito, eu bebia demais. Tem que ser, né? Ser humano. Sobre a sua vida. E eu creio. No futuro, no próximo ano.
mostrar isso para você. Tanto você que já passou dos 30, quanto você dos 14, 12 aos 30. Eu tenho certeza que Deus tem algo muito grande para o Nordeste em relação à visão apostólica por meio da fonte da vida. Isso eu posso dizer porque eu sou, como diz o mais velho, nascido e criado na fonte da vida. E eu tenho visto Deus derramar várias manifestações de poder. Agora, você há de entender que tudo para a fonte da vida, tudo para nós como apostólico, é difícil. É algo muito difícil. Muito. Muito mesmo. Mas por que isso? Porque Satanás tem, sabe muito bem que nós temos uma visão que tem levantado, que tem mostrado para as pessoas que ele tem. Ele tem a capacidade de exercer o sacerdócio no seu trabalho. Quantos aqui estão fazendo universidade, cursando faculdade? Por favor, levante a mão. Quem não está levantando a mão? Quem está fazendo faculdade, levanta a mão. Quem não está levantando a mão? Olha, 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 olha. Quem está levantando a mão? Agora, por favor, quem não está? Não, continua com a mão, levanta a mão. Quem está? Quem não está, levanta agora. Agora, quem está, pega na mão desse, não está. E diga o profetismo que você vai fazer na mão de Jesus. O profetismo que você vai fazer na mão de Jesus. Quem já tem mão? Isso tem razão. Quem não terminou ainda o terceiro ano? Quem terminou o terceiro ano e não está. Não está cursando faculdade nenhuma. Mas já está no segundo grau da completou. Entendeu? Quatro só. É diminuído, é verdade. É de fato. Agora, quem ainda não completou o segundo ano? O segundo grau? Levanta a mão. É, então, tem aí para você. Isso mesmo. E é isso que eu quero falar com vocês. Isaías capítulo 6. Isaías 6. Viram o rei, o Senhor dos exércitos.
Mas um serafim voou para mim, trazendo na mão uma brasa viva que tirara do altar com Adonais. E com ela tocou a minha boca e disse: eis que isto tocou os teus lábios, e a tua iniquidade foi o que, irmãos? Foi o que, pessoal? Agora você não vai olhar para a pessoa que está ao seu lado, você só vai pegar a mão dele e vai dizer: Deus vai tocar em você neste dia. Fala para ele: Deus vai tocar em você neste dia. E você vai ver a glória de Deus. Você será purificado. Você será transformado. Você sairá daqui diferente. Diferente, diferente. Agora olhe para mim aqui, por favor, mas não feche sua Bíblia. É interessante que o Espírito Santo, por meio da mensagem, comece a trazer o contexto de Isaías algo muito bonito. E ele contempla a glória do Senhor. Ele visualiza a manifestação do poder de Deus. Mas o que me chama a atenção é que ele começa a ver o Rei da Glória, o Santo de Israel, assentado sobre o trono. E o Senhor envia um anjo, o anjo toca nele. Eu creio que todos nós precisamos ter um contato pessoal com Deus. A nossa experiência com o Espírito Santo não é a experiência do pastor, não é a experiência da pastora, do bispo, da bispa. Cada um de nós precisamos ter a nossa própria experiência com o Senhor, a nossa própria intimidade com Deus, para saber de fato quem Ele é. Agora, interessante que Ele toca e purifica, porque todo aquele que é tocado, há mudança. Todo aquele que é visitado por Deus, e principalmente de uma maneira muito forte, como o bispo falou, né, dos graves, isso é muito lindo. Cada um, já o rapaz para ele, não foi tão interessante. Por quê? Está alienado à fé, mas eu não quero me ater a esse assunto nesse momento. O que eu quero colocar diante de mim e de você agora é que, de fato, nosso posto da vida, principalmente aqui no Nordeste, é necessário que eu e você venhamos entender a revelação que Deus tem para nós nesta rede. E eu queria chamar a sua atenção aqui, por favor, volte comigo. Verso 7, queridos. E com ela tocou a minha boca e disse: eis que isto tocou os teus lábios, e a tua iniquidade foi tirada, e o purificado foi tirado. Depois disso, ouvi a voz do Senhor que dizia: o que, irmãos? Porque, pessoal, nós vamos ler Isaías capítulo 6, verso 8. Depois disso, ouvi a voz do Senhor que dizia: o que, irmão? Espírito Santo está contigo. Nós somos privilegiados. E
Eu queria dizer para você, não é carreta servir a Deus nesse jeito seu, que é rock, quem gosta de rock, quem gosta de metal, quem gosta de balão, dança, faça, olha, faça mesmo. Pula, balança a cabeça, quem é o que gosta, né? Pula, agora seja um apostólico. Vá aonde o Senhor está te mandando. Se é na quebrada, que muitas vezes você sabe que o camarada está cheirando, está fumando, que você já até foi de lá. Use uma estratégia, não sei como Deus vai te dar. O Senhor vai te dar, porque entenda, nos versículos primeiros, Isaías, por favor, volte aqui comigo. Se você puder, é rapidinho. No verso 1 diz assim: no ano em que morreu o rei Uzias, eu vi ao Senhor assentado sobre um alto e sublime trono, e o templo enchia de glória, ou seja, estava totalmente cheio de glória. Deus, esses dias, vai visitar você de uma maneira muito, muito forte. Agora, ouça, eu lendo isso, olhando, por que Uzias? Por que o gênero relata Uzias? Interessante que Isaías, ele era muito ligado a Uzias, muito ligado. Ele trabalhava na parte administrativa, ou seja, Uzias tinha um relacionamento com Isaías, mas Uzias era rei e exercia uma influência sobre Isaías. E querendo ou não, as más amizades corrompem o quê? Os bons costumes. Isaías tinha um temor de Deus, mas não tão para ver a glória do Senhor desse jeito. Porém, morre Uzias. Quando Uzias morre, depois de um certo tempo, ele não tinha aquela influência daquele rei. Ele estava literalmente só. Tinha automaticamente deixado a influência, porque às vezes eu creio que Isaías tinha até vontade de fazer algumas coisas, mas não fazia, porque Uzias exercia muita autoridade sobre Isaías. Porém, morre. Eu quero te dizer uma coisa. Se tem algum amigo, alguma amiga que tem influência sobre você, meu querido, meu irmão, minha irmã, olha o que eu estou dizendo. Não precisa Deus arrancar essa pessoa para mostrar a glória dele sobre você. Se afaste dessa pessoa, porque amanhã você vai ver a glória de Deus. Você receberá um toque do anjo. E quando você receber um toque, você será purificado. Você será purificado. Agora eu queria que todos vocês ficassem de
Quem dá uma chuva, Deus vai dizer agora. Quem dá chuva? Quem dá chuva, Deus vai dizer agora. Então vamos lá. Verso 2. E o Senhor entregou nas suas mãos a Joaquim, rei de Judá, e uma parte dos utensílios da casa de Deus, e ele os levou para a terra de Siná, para a casa dos seus deuses. E pôs o utensílio na casa do tesouro do Senhor. E disse ao rei das terras, chefe dos eunucos, que trouxesse alguns filhos da era na raiz real dos nobres. Jovens que não houvesse perfeito perdão. Diga o que o irmão posso falar, está falando com você aqui. Jovem sem perfeito. Mas só esse versículo a mais e eu termino a minha mensagem.
Olha o que diz o verso 8. Daniel assentou no seu coração não se contaminar com a poção e com o manjar do rei, nem com o vinho que ele bebia. Portanto, pediu ao chefe dos eunucos que ele lhe concedesse não se contaminar. Ora, Deus deu a quem? Ah, se não está lendo, não quer falar nada, né? Verso 9. Ora, Deus deu a quem? Não, esqueça o nome de Daniel aqui. É o seu nome aqui. Ora. Essas moças bonitas aqui, como o camarada do Chico, que chega cheio de chapéu, tchau, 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 tchau. Como esse camarada aqui, que é bonito, e as meninas todas elegantes, chega lá e começa a dar o nosso chapéu, o seu perfume, o seu olho. Coloque no seu coração, não se contamine. Ao Espírito Santo, a mensagem. Pro melhor de Deus, o Senhor vai dizer.
Quantos de vocês têm ouvido vitória nós temos aqui? Fique de pé, por favor.